Olá, meus amigos que assistem aqui os vídeos do Chico Museu, mais um vídeo recebido, conforme eu tinha dito no vídeo recebido anterior, que muito em breve teria o vídeo recebido. Portanto, estamos aqui na casa da nossa amiga Andralina. Como é que vai, Andralina? Tô bem, graças a Deus. Já ganhou o neném. Aí tô agora só me recuperando. Isso. Portanto, estamos aqui também ao lado do seu compadre Gil. É. Daqui a pouco a gente conversa com ele. E aqui tá a TV Chicão. Isso mesmo. Temos aqui umas doações. Temos aqui várias doações que mandaram para você, dona Andralina, viu? Para lhe dar essa força, essa ajuda. Já começamos aqui pela nossa amiga Maria Isabel, de Minas Gerais. Ela mandou R$400, portanto, R$200 de cesta básica aqui está. E o R$200 aqui está em dinheiro. E, Gil, melhor você conferir para ela não pegar muito dinheiro, mas se pegar também, daqui a pouco, faça um alto. Conferir, né? Agora, né? É, no entanto, eu repeti que a dona Maria Isabel, de Minas Gerais, mandou R$400, pediu para trazer uma cesta base para você, que é R$200, aqui está, e ali está os R$200. Nas mãos aqui do Gil, do compadre Gil. Portanto, está entregue, está restado. Muito obrigado, minha amiga Maria Isabel, de Minas Gerais. Muito agradecida a ela, apesar de não conhecer, que se comoveu, assim, com a minha necessidade. E fico muito agradecida mesmo. Agradecemos imensamente a todos. E a nossa amiga Cida Alves, de Araruna, Paraná, mandou R$100. Aqui, portanto, aqui está, dentro do envelope, o Gil vai passar. Aqui. Tira aqui só o dinheiro que eu preciso para repetir o nome da pessoa aqui. No entanto, que veio pelo Chico Web, ele não pôde vir. Já estava grudado dentro, eu pensei que ia ter voado. Veio pelos contatos do Chico Web. Portanto, foi nossa amiga Cida Alves, de Araruna, Paraná, que lhe enviou R$100 para lhe dar essa grande ajuda, viu, nossa amiga Andralina? Muito agradecida também a ela. Portanto, está entregue. No entanto, nosso amigo de São Bernardo do Campo, São Paulo, mandou para você R$80, aqui está. Passar aqui para o Gil conferir, confira aqui, Gil. Me dê aqui o papel meu para eu falar o nome da pessoa aqui novamente. Portanto, de São Bernardo dos Campos, São Paulo. E aí tem um nome aqui, ficamos na dúvida aqui, se é Joana, se é João. No entanto, mandou para a dona... Para você, dona Andralina, R$80 para você, uma grande ajuda para você continuar melhorando aqui. R$80. Tem quanto aí? É R$80. R$80, conferido para o nosso amigo Gil. Só para repetir aqui, nosso amigo de São Bernardo do Campo, São Paulo, tem um outro nome aqui que a gente não entendeu bem, portanto, veio através do Chico Web. Repito, não pôde vir. No entanto, R$80. Muito obrigado, muito obrigado, muito obrigado. Muito obrigada. Agradecida a ele, ou a ela também, né? Exatamente. No entanto, que aqui tem umas doações que veio pela conta do Gil, que na verdade não repassamos a conta do Gil, que era o seu compadre, uma pessoa de confiança sua. No entanto, que nossa amiga de São João de Taperil, Santa Catarina, mandou R$200, portanto, está na conta do Gil. A esperança que a esposa do TV Chicão vai segurar para mim, segura aqui. Só para repetir aqui, a nossa amiga de São João de Taperil, Santa Catarina, R$200 para você, viu, dona Andralina? Está na conta do Gil, ela pediu para não falar o nome dela, portanto, muito obrigado, muito obrigado. Muito obrigada. E o nosso amigo Marcos, que mora em Brasília, Distrito Federal, também depositou na conta do Gil R$120. Nosso amigo Marcos, em Brasília, Distrito Federal, R$120 na conta do Gil para nossa amiga Andralina. Muito obrigado, amigo Marcos. Marcos. Mora em Brasília. Agradecemos imensamente a todos. E a nossa amiga Angélica de São Paulo mandou R$250 para comprar de cesta básica. No entanto, está na conta do Gil. Quando você saca lá o dinheiro, Gil. E também, como chegou a cesta aqui, você que vai saber. Se compra mais cesta básica, de repente você tem outra situação aqui. Eu acho que ela, se ela fazer assim, é porque ela comprou um tanquinho. Não é o tanque não, lavanderia. Ela pega e paga que está derrendo. Pronto. Né? Você comprou um lavador, como é que chama? Um tanque de lavar roupa, isso, né? Para facilitar aqui a sua. Cimento, lavanderia de cimento. Ah, de cimento. Para lavar mesmo a mão mesmo. Tinha, né? Sei. Só aquele pôs ali. Aí pronto. Aí quanto foi? Isso. R$160. Pronto. Pois então, a nossa amiga Angélica de São Paulo depositou R$250 para a cesta básica e você já quita o seu tanquinho. Exato. E o restante você compra de alimento. Tá certo? Que a prioridade aqui é alimento. Obrigada pra ela. Nossa amiga Angélica de São Paulo, muito, muito, muito obrigado. Agradecemos imensamente. E a nossa amiga Aparecida de Maceió, ela depositou também R$200 na conta do Gil. Portanto, nossa amiga Aparecida de Maceió depositou R$200 na conta do nosso amigo Gil. Muito obrigada pra ela. Agradecemos imensamente.
E agora eu vou começar com o TV Chicão também, que tem outro recado aqui, começando aqui pela cesta básica, que é de R$250, viu, dona Andralina? Essa daqui é de R$250. Pois é, o nosso amigo pediu para não ser identificado, podia falar só o nome da esposa dele, né? Que ela é de Teresina, mas mora em Alagoinhas, Bahia, tá? A nossa amiga Daiane da Rocha Lima, ela mandou aqui R$1.000 para fazer 4 cestas de 250 para a gente entregar, que na sequência você vai ver, né? E aí uma cesta de 250 para você, dona Andrelina. Tá certo, muito obrigada para ela. Fico muito agradecida, por causa que, tipo assim, é raro hoje em dia a pessoa não conhecer a gente e ajudar tanto assim. Porque, às vezes, nem quem conhece não ajuda, só criticam. E, gente, já que não conhece a gente, ajudar tanto assim a pessoa. Exatamente. Então a gente agradece imensamente essas pessoas. Nós estamos aqui com a nossa amiga Maria de Lourdes, né, que é de Praia Grande, da Baixada Santista, né? É, depositou R$120 aqui na conta do Gil, tá? Portanto, repito, nossa amiga Maria de Lourdes, né, que é da Praia Grande, Baixada Santista, São Paulo, R$120 na conta do Gil, tá? Papelzinho para. Obrigada. Tá, confirmação. Muito obrigada para ela. Portanto, nós estamos aqui com a nossa amiga Maria Piedade, né, de Diadema, São Paulo. Depositou aqui R$50 na conta do Gil, né, para nossa amiga Andralina. Tá? Repito, portanto, nossa amiga Maria Piedade de Diadema, São Paulo, depositou aqui R$50 na conta do Gil. Muito obrigada. Do compadre Gil, né? É, compadre Gil. Não, é compadre Gil. É compadre Gil. É compadre Gil. Mais recado aqui, TV Chicão. Mais recado. Nós estamos com o nosso amigo Lucimar Freitas da Silva, né? Guimarães. Ele é de BH, Minas Gerais. Depositou aqui R$50 na conta do Gil, tá? Portanto, repito, nosso amigo Lucimar Freitas da Silva Guimarães, de BH, Minas Gerais. Depositou R$50 na conta do Gil. Muito obrigado, meu amigo. Muito obrigada. Nós estamos aqui com um casal de anônimos, né, de Itu, São Paulo, depositou R$50 aqui na conta do Gil, tá? Portanto, um casal de anônimos de Itu, São Paulo, depositou R$50 na conta do Gil. Aqui pra São anônimos? Muito obrigado, Andrelina. Muito obrigado. Obrigada, né? Dona Andrelina está muito feliz. Muito feliz. Muito grata a todos que estão me ajudando. Que Deus dê muitos anos de vida para eles, com saúde, para todos nós. E hoje, 24 de dezembro de 2020... Feliz, tudo de bom. Natal para vai ser bom. Natal, viu? Virada do ano para todos também. Com bastante alimento. Termois, termoiscão. Tudo bom. No entanto que a nossa amiga Duda foi lá na olhar aqui a conta do Gil. Até o momento que ela tirou lá o saldo, tinha R$970. No entanto, ela sacou R$80. Você repassou para ela, Gil? Não. Vou passar aqui. Aí tem 890 agora, né? Isso. Ou seja, falta o Gil lhe repassar depois, tranquilamente, quando você pressar, que não é bom também se trazer todo esse dinheiro para cá, né? Vai pressando. Ele falta lhe repassar. Aí, ó. 890, não é isso? Isso. E aqui os 80, pronto, tá entregue. O valor de 970. Vai comprar algumas coisas para priorizar, porque as frutas, as misturas que chama as carnes, né? Nenê. Porque tá com a neném agora recém-nascido, precisa às vezes priorizar. Fraldas. Neném leite tem, agora a fralda do neném. Não, peraí, então recado. Meu Deus do céu. Se sentamos na cadeira e aí esquecemos de botar assim pra cá. Olha só, meu Deus do céu. Rapaz, ia ficar, eu pensei que daqui era bombom. Tudo é gravado do jeito que é, viu? A gente tava esquecendo que a gente chegou, sentou aqui. Quer dizer, botou em cima da cadeira e não botou pra cá. A gente vê. Outra olha atrás de mim que se não tem alguma coisa. Gente, que coisa, mas tudo bem. Aqui foi nossa amiga anônima de Minas Gerais que lhe mandou R$100 para comprar de fralda aqui. Portanto, que foi R$100, viu? Vou até mostrar, Gil, são vários pacotes de fraldas. Nossa amiga anônima de Minas Gerais, R$100 para comprar de fraldas. Botar só assim por fora, sacola. Aí dentro são vários pacotes, bota, né? Pacotes. No entanto, veio pela, através aqui dos... Aqui é pacote para danar, pá. Veio através dos contatos do Chico Coeb, os R$100 para comprar de fralda. Aqui está. Dá para um bom dia, viu? Muito desculpe o esquecimento. É assim mesmo. A nossa amiga anônima de Minas Gerais. Muito obrigado muito a todos. Obrigada a todos. Pronto? Pronto. Certo. Pois é, gente. Estou muito agradecida a todos. Muito mesmo. Não tenho nem palavra para poder explicar o agradecimento.
Mas obrigada, que Deus dê muitos anos de vida a todos. Um feliz Natal. Um feliz Ano Novo, igual tá dando para mim agora. Muito obrigada. Muito obrigado mesmo. Agradecemos imensamente, né, TV Chicão? Cada um e cada uma. Isso mesmo. Que tá fazendo aqui um Natal bem diferente da nossa amiga Andrelina. Andrelina, que hoje vai ter um Natal feliz. Isso. Mais feliz, né, dona Andrelina? Mais porque feliz. A felicidade sempre... Felicidade sempre a gente tem um pouco assim, mas graças a Deus agora. E tive meu neném também. Sim. Apesar que não foi aqui em Esperantina, porque minha pressão ficou 15 por 10 na hora de ter. Aí o médico disse que eu tava correndo um grande risco, que é a criança. Aí mandaram eu pra Parnaíba, pra poder ter pra lá, no sábado, à noite. Aí quando foi no domingo, 3 horas da manhã, eu tive um rapaz, graças a Deus, nasceu bem, sati, pesando 3,970 kg, quase 4 quilos. Aí agora eu só tô com um problema de pressão, porque minha pressão está direto em 14,15. Aí tenho que ir pro hospital pra poder ficar... Sim, fazer acompanhamento, né? Fazer acompanhamento. Mas, apesar de tudo, o rapaz está bem. Só crescendo e mamando muito. Tá certo. Pois muito obrigado a todos, muito obrigado. E agora, TV Chicão, vamos para outra região. Vamos para outra região. Vamos lá, Gil, também? Lá. Vamos lá, Esperança. Vamos que vamos. Boa sorte para vocês todos. Já está entregue. Obrigado, obrigado. Tchau. Falar alguma coisa, tio? Não, não. Só agradecer a todos que fizeram essa força aqui para o André, que é pra a comadre. Sua comadre, né? Exatamente. E é somente, sabe que... É agradecer mesmo, né? Que faz um Natal melhor ainda para ela. Agradecemos do fundo do coração a todos, a todos. De todos. E acompanhe o vídeo, que agora vamos para outra região. Olha só que nosso amigo Marcelo e Lucelânia. Tudo bem, gente? Tudo Como bem. É que vão? Tudo Marcelo manda dizer que está feliz. Dona Lucelânia também. Estamos aqui com a TV Chicão, que tem um recado aqui. Isso mesmo. Da cesta básica que veio aqui no valor de R$250, portanto, já mostrar aqui, enquanto você acha que o nome da pessoa. E o Dona Lucelane e Marcela, que tem R$250 de cesta básica, de alimento. Tá bom. E aí o Chicão tem um recado aqui para lhe repassar. Foi isso mesmo. Nossa amiga Daiane da Rocha Lima, né, que é do Piauí, mas mora em Alagoinhas, Bahia, tá? É, mandou R$1.000 para comprar 4 cestas básicas de R$250. E uma dessas cesta base de 250 veio aqui para você, para sua família, tá? A nossa conterrânea pediu para trazer uma para você aqui, viu, meu amigo Marcelo e Lucelânia. E aqui está. Está entregue, são 250 de cesta básica e também tem outra doação que está na conta e o Marcelo já sacou, que é o de R$50, né? R$50, que é a nossa amiga Joseli, que é da... Eu disse que ia tentar pronunciar o nome da cidade dela, que é Baby Bassett. Baby Best Bassett, sei lá, São Paulo. Né? Sim. Depositou R$50 aqui na sua conta, viu? Porque é meio enrolado aqui o nome da cidade, que nossa língua não dá para... Sei. A gente não consegue pronunciar. É, mas repito aqui, nossa amiga Joseli, né, dessa cidade aí, que era de São Paulo, enviou R$50 aqui na conta da dona CC, nosso amigo Marcelo. Que é a Francisca das Chagas, né? Que é a mãe da Lucelânia. Tá certo. Muito obrigado. Eu queria agradecer as pessoas que estão ajudando a gente e vocês também, né? Nós somos a ponte. Tudo certo. Obrigado, de coração. Agradecemos imensamente. A Lucelânia estava mais tímida, porque ela já é tímida. Aí juntamente que está aqui a Esperança. Tudo bem, Esperança? Tudo bem. Bem, tem aqui o nosso amigo Gil aqui, a nossa companhia. Estou aqui no centro porteiro. É. E a gente fica com mais vergonha, né, assim, de se expressar. Bom, no entanto que está aqui as doações, está entregue, tudo é registrado. Agradecemos imensamente a todos, TV Chicão. E agora vamos para outra região. Hoje a Esperança acompanha nós aí. Está adorando. Está adorando. Na próxima vez a gente vai ficar em casa. Está adorando. Pois é, a gente só tem a agradecer. Eu muito obrigado. É, que Deus ilumine todo mundo. Dê em dobro para eles as doações que eles estão fazendo para a gente. A gente só tem a agradecer. Pela família, tá certo. Muito obrigado. Muito obrigado a todos. Olha só, estamos aqui na casa da Dona Maria 71, portanto comecei mostrando aqui a casa toda já coberta. Olha só, a casa coberta e aqui está a Dona Maria, como é que vai, tudo bem? Vai, tá feliz, né? Estão lhe ajudando. Sim, sim, estão lhe ajudando. Já tem um cimento comprado aqui, é para o piso. Ah, para as paredes. Aí você comprou o tijolo, vi lá na frente, o tijolo já comprado. Eu Sei. Aí eu Sei. Aí eu
Aí foi comprar o tijolo. Ah, certo. Aí tô vendo que tinha um rapaz com a carroça ali trazendo o que que é? Areia. Areia. Aí a areia já tem o cimento, já tem o tijolo, agora é só fazer as paredes da sua casa, olha só. E muito em breve mudar pra cá, quer dizer, só passar ali pra cá, né? No entanto, tô com a TV Escão aqui, que tem um recado pra lhe dar. E a Francida não está em casa, passamos lá, não avisei, não está em casa. Mas estamos aqui. Ah, sim, tá bom. Na volta eu passo lá. É a Dona Maria. Dona Maria está feliz. É? Você estava sentindo alguma coisa? Era? Ah, sim, você estava com o corpo todo dolorido e quando lava a roupa fica pior ainda. Sei, lá embaixo. Sei. Pois repouse, daqui a pouco você abaixa com essa rede aqui e se deite, fica balançando. Pezinho batendo ali no saco de cimento. Balançar. Sim. Ou TV Chicão tem um recado aqui, para lhe dar. Pois é, Dona Maria, que é a nossa amiga Maria Chirdelei, né? Que é da cidade de Rolinho de Moura, Rondônia. Depositou aqui R$50 na sua conta, viu? Deixa eu repetir aqui. Maria Chirdelei, de cidade Rolinho de Moura, Rondônia. Está na sua conta, viu, Dona Maria? R$50 para lhe ajudar a construir sua casa. Que muito em breve vai mudar aqui para sua casa. Aí eu te contei um recado aqui de uma pessoa que é a nossa amiga Damiana, né? É, depositou aqui pro Marcelo aqui R$100, mas na conta da Dona Maria aqui, no portal da Dona Maria, né? Com essa já com a João Francilda, vai repassar esses R$100 pra gente entregar lá pro Marcelo. Nós já falamos com a Francilda que você tem que repassar R$50 para nós de volta, porque foi... 100. Que na 100, né? R$100. Que a dona Damiana, ela pediu a conta do Marcelo e da dona Francisca, e da dona Maria. Quando ela foi depositar, depositou achando que era pro Marcelo, mas na sua conta. No entanto, que agradecemos. Agradecemos. Aí depois você nos repassa os 100 pra gente repassar pro Marcelo, viu, dona Maria? Agradecemos. Você entendeu, dona? Você. É a sua. Acho que ela tem 100 por ali, não tem? Vem pra cá, você é a nora dela. Vem. Vem cá. Vamos conversar aqui? Não. Não? Não, mas ela fica mais perto de nós aqui. Quer a sua mostrar aqui, ó. E aqui está aqui a sua nora. Como é que vai? Tudo bem? Tá bom. Você mora aqui em frente? Você entendeu, né? O recado aqui, né? Que a pessoa depositou R$100 para outra pessoa na conta dela. No entanto, ela vai nos repassar os R$100 para levar, que é para o Marcelo, que é o pai dos autistas. E aí, que felicidade vir à casa da sua sogra. Bem encaminhado, que muito em breve, piso, parede, porta, janela e piso. E a Dona Maria dançando forró aqui na salinha, né? Brincadeira, não dança forró. Não dança? Dança? Ah, então, então eu acertei. Ela não dança. Sei. Pois, muito bem, pois o recado está dado, agradecemos imensamente a todos. Olha só, e aqui o Gil. O Gil resolveu passear, que raramente ele passeia, ele gosta de ficar mais em casa. É, mais em casa. Produzindo as peças. Pois nós... dando uma volta tudo junto aí. Conhecendo mais as comunidades. É, exatamente. E quando eu lhe convidar de novo, você não recusa. E deve ver se você recusa, não é verdade? Recuso na hora. Sim, bora dar uma volta aí, vamos para nas cachoeiras, tu disse que ia, desistiu na última hora. Na última hora, às vezes outros compromissos, né? Serviço, entendi. Pois tá bom. Chicão, pois vamos em frente. Vamos em frente. Pois muito obrigado a todos e agora vamos para outra região. Muito obrigado, muito obrigado. Dona Maria Alcione, como é que vai? Bom. Lourdes mandou dizer que não tá, né? Tá, não. Tá ajudando carro a sepultura de um parente, de um colega dele. Foi? Mas de que? Acidente? O que foi? Não, acho que foi morte natural, eu acho. Uma pessoa de idade? Aham. Ah, sim, não sabia. No entanto, estou aqui com o Chico Web no início do vídeo, ele tava para outra região, aqui apareceu de novo. Aqui tá o Chicão, como é que vai, Chicão? Vai bem. Portanto, estamos aqui para dar um recado para o nosso amigo Louro, cada vez chegando mais doações para muito em breve começar a casa. Sim. Antes do inverno. Falar inverno hoje promete dar uma chuva. Olha como é que está aqui o clima. Nós estamos aqui com o nosso amigo José de Freitas de Caruaru.
mandou para você R$30 para comprar um saco de cimento. Certíssimo. Muito obrigado, seu José. José de Freitas. José de Freitas. Da cidade de Caruaru. E aí lembrando que aqui no Piauí tem uma cidade também chamada de José de Freitas, muito conhecido. E aí, Exatamente, quando... Já pensei que era, me lembrei do nome da cidade. Nossa região aqui tem uma cidade. É uma homenagem a José de Freitas, né? E o Dona Maria Sônia, pois tanto, mais uma doação para você aí, para ajudar na sua casa, viu? Ajudar na casa, obrigado. Exatamente. De nada, nós que agradecemos. Nosso amigo José de Freitas, Caruaru, agradecemos a ele e todas as outras pessoas. Portanto, agora vamos para a casa da Consuelo. Consuelo, para a Dona Consuelo. Pois acompanha o vídeo que agora vamos para casa da Dona Consuelo. Você sabe a Consuelo, sabe? Mas a senhora vai pegar esse vídeo e vai assistir, aí você vai ver a Dona Consuelo, tá bom? Talvez até você conhece ela. Ei, essa foi minha amiga. Já comi até bolo frito lá, né? No entanto que o material tá comprado aqui, aqui tem o cheio. Já tá pronto. Já é o cheio já. Como é que chama isso aqui também de... Como é que chama? O cascalho, né? O cascalho, é. Tijolo. Tijolo muito bom, viu? Só não mostrar para ali porque tem as crianças em cima da areia ali e a gente evita mostrar as crianças. Mas está entregue. Pois muito bem, pois acompanha o vídeo que agora vamos para casa da Dona Consuelo. Dona Maria, seu até outro dia, viu? Tchau. Vou deixar aqui levar esse louro, viu? Tá. Tá bom? Tá bom. Pois valeu. Fazer o vídeo do bolo todinho. Dona Consuelo, como é que vai? Eu vou bem. Dona Consuelo quer fazer bolo. O forno tá no ponto, né? Tá. E o mais, tudo bem? Tudo bem. Parece que a Dayane não fechou a porta do banheiro hoje. Tá fechada. Ah, sim. Estamos aqui com o Chico Hebe. Nessa luta, nessa história, aqui TV Chicão. Chicão tá vestido aqui de mobilas. É, nosso irmão Ita Guedes mandou essa camisa aí para nós aí, por causa do sol. Exatamente. E hoje eu ando de carro, não precisava nem dar camisa. Mas também não tirou a camisa. É. Pois é, Dona Consuelo, aqui nossa amiga Michele e Claudinei, que é de Poços de Caldas, em Minas Gerais, tá? Ela disse que gosta muito de você, mandou um abraço. No... Eu gosto muito. Esse abraço eu repasso pro senhor Antônio Luzia ali e passar, viu? Quando é. Mais tarde, tá bom? E aí mandou aqui na conta da esperança, tá? Nossa amiga Michele e Claudinei de Poços de Caldas, em Minas Gerais, tá aqui. Aí quando for mais tarde, a senhora disse assim, olha, Antônio, viu? Um abraço pra você me dar. Tá bom. E aí e o dinheiro, tá? Esquecendo. Sim, Chico, não esquece, né? Eu quero dizer muito obrigado pra Michele e o Claudinei, que eles já me ajudaram também, já ajudaram. Outras vezes, né? Eu quero agradecer muito pelas ajudas que eles me dão, que eles me ajudaram e que estão me ajudando hoje. E as outras pessoas que já me ajudaram, né? Agradecer a vocês também, que são uma equipe maravilhosa, um trabalho especial, porque só vocês mesmos para fazer um trabalho desse, né? As pontes. É, as pontes. E eu quero agradecer a todo mundo que... Que já me ajudou. Oh, Dona Consuelo, tamanho da emoção, né? Vamos falar que os bolos estão assando, daqui a pouco tem café. Pedir a Deus um Feliz Natal para eles, para todos nós, né? Hoje é 24 de dezembro de 2020. Um Feliz Natal, um ano novo cheio de saúde, paz, alegria, felicidade, tudo de bom na vida Você deles. Você disse e alegria. Nas nossas vidas, alegria. Pois é, tudo de bom nas nossas vidas, que esse ano que vem seja melhor do que esse que está acabando. Exatamente. Para nós todos. Então, quando se fala de alegria, você também tem que ser... É. É porque eu sou assim brincando, mesmo. Eu sei que... Pois aí tem bolo assando, quiser esperar pra assar, posso fazer o café demora também. Demora quantos minutos o bolo pra assar? Não demora muito não, que eu já botei... Tá. Você com acha que amanhã essa hora tá no ponto? tem acabado. Pois é, essa hora já tem acabado. Agradecemos. Pois é. Eu só tenho a agradecer a todos. Descontar todo aqui, porque a Dona Consuelo não pode nem se emocionar, porque altera também seu diabetes. É, né? Mas é porque eu sou assim mesmo. Quase toda vez eu me emociono. Tem gente que diz assim, não sei por que a Consuelo chora. Minha mãe disse que tem uma mulher lá que me conhece. Ei, mas a Consuelo chora. Mãe, eu já falei pra ela parar, mas eu não. Às vezes vem a emoção. Eu não entendo. Mandaram dizer, se você não chorar, não é a Consuelo. Falei pra isso mesmo. Aí teve gente que disse que não gostava de mim, porque eu não chorava. Eu digo. Não, eu tenho que chorar, porque eu sinto você, vontade de chorar, eu choro. Você é você. É eu sou eu, não posso mudar, não. Pois é, o cheiro muito obrigada. Tá cheirando o bolo, tá queimando. Será que tá queimando? Tá não, tá com pouco fogo. Pouco? Não aconselho, mas que tristeza você dizer isso. Diga que tá o fogo, tá bem, né? Não, tá com fogo normal pra assar, pra não queimar, não tem?
Não, porque quando você falou que tá com pouca lenha, a gente vê que o forno vai demorar mais, assar. Não, vai demorar muito ou não. Tô brincando, tá certo. Pois tu tá entregue, muito obrigado. É. Eu entendo também a dona Consuelo. Às vezes, tipo, você tá te estimulando, o Terreiro Chicão tá te estimulando disso. Quando eu comecei a fazer meus vídeos também, me engasgavam aqui, parece que se eu não soltasse tudo assim, parece que não ia conseguir isso, entendeu? Então, ah, não, eu faço assim. Entende, né? É, eu entendo. Entendo. Sai daí, plenamente cachorro. O que você passa. É verdade. Pois é. Eu tem um cachorro aqui atrás. Se ele ia cheirar. Eu me emociono cada vez que as pessoas me ajudam. Que eu me emociono com cartinha, com tudo. Toda coisa que as pessoas mandam pra mim, eu fico muito feliz, muito feliz. Mas só que eu choro, não é de tristeza, é porque exatamente. Eu fico assim com essa emoção. Aí o Chico é que chorava no início, agora tá dando risada. Né? Isso é importante. Só tenho a agradecer a vocês que fazem esse trabalho, que vai em busca de ajuda pra gente que tem essas necessidades, essas coisas assim, dificuldade pra. Porque eu digo mesmo. Que não tinha essas oportunidades. Não tinha essas oportunidades. A minha oportunidade que eu tinha só era este Bolsa Família, que eu tirava 300 e poucos reais. E era com que eu me mantinha quando não dava nada nas roças, né? Teve uns anos que não teve inverno direito para criar os legumes, era com esse dinheirinho do Bolsa Família que eu sobrevivia, né? Porque ninguém vive, sobrevive. É verdade. Com esse pouquinho de dinheiro. Mas através de vocês, do trabalho de vocês, do Chico Museu, TV Chicão, você... Chico Web. As coisas, às vezes, eu tô aqui sem nada. Às vezes chega uma pessoa... Você chega assim, ó, uma pessoa mandou 50 reais pra vocês. Naquela hora que eu tô recebendo, eu não falo o que tá faltando, mas eu sei o que é. Você já sabe qual fim que vai dar pra ele, né? Vai destinar. Arroz, feijão, sardinha e macarrão. Às vezes não dá pra comprar arroz, feijão, sardinha e macarrão. Eu compro mais o arroz, o feijão, pra comprar mais em quantidade, né? Pra demorar mais a acabar. Sim, é assim. Entendi. Pois tá certo. Pois vamos agora pra frente, vamos agora pra casa da... Valdirene da Toinha, mãe dos Mirins, isso. E pra tia Miriam. E aí já acabou o dia. Vamos embora lá? Vamos lá. Pois vamos lá, agora vamos olhar ali o café e o bolo do conselho. Obrigado. Bora. Dona Valdirene, como é que vai? Oi. Dona Valdirene tá sentada porque já tá cada vez ficando mais cansada. Tô sim, eu tô ficando mais cansada. Ainda mais uma surpresa dessa. Os três Chico aqui. Três Chico, olha só, Chico Web. O Chicão. Você já conhece muito bem, né? Esses três já. Eu acompanho todos os três pelos vídeos. Agradecemos imensamente. É o Chico, tem um recado para lhe dar aqui, portanto... É um recado que a gente hoje lutou para chegar aqui mais cedo, mas não deu tempo, né? Já é final de tarde. Já é o finalzinho de tarde. O mais importante é que chegamos. Exatamente. O importante é que chegamos e o recado é ser dado agora, né? A nossa amiga Valdirene. Francisco mandou dizer que tá jogando bola, né? Tá, ele foi bater uma bolinha. Bater na bola, no caso. Né? Eu sei que tem sido jogar, mas tudo bem. Pois é, é isso aí mesmo. Nós estamos aqui com a nossa amiga Valda, do povoado Esteios, Sergipe. TV Campos Santos mandou para você 100 reais, viu? Tem um canal? Eu vou repetir novamente. Só um instante, repetir aqui. É tipo assim, que eu não achei, ele não falou que é um canal. Ele só mandou e eu... Anotado o jeito que está aí. Anotado o jeito que está aqui. Nesse TV... É Valder do povoado Esteio, Sergipe, TVA Campos Santos. Muito bem. Mandou você 100 reais. Eu acredito que deve ser um canal, né? Eu acredito, né? É, teu nome TV, a gente vai pesquisar. A gente vai pesquisar, exatamente. Breve a gente está pesquisando isso aí. E o nosso amigo Brandão, da Bahia, mandou para você também 100 reais. Opa! Muito obrigado. Repetir aqui de novo. É bom repetir, sempre repetir, porque às vezes... O nosso amigo Brandão, da Bahia, mandou 100 reais para você. Muito obrigado, meus caros amigos. Muito obrigado a todos os nossos amigos que realmente estão contribuindo com nossos personagens, né? Amigos e personagens, vizinhos e parentes, né? E parentes, né? Exatamente. Muitíssimo obrigado, a gente fica muito feliz por isso. E que nós costumamos dizer, nós vem só dar o recado para você, que eles mandaram. Ah, muito obrigada. Todo prazer nosso, nós dar esse recado para você. Vai ser uma ponte, viu? Agradecer primeiro a Deus. Sim. Primeiro a Deus, segundo o Francisco e terceiro vocês aqui. E Francisco e Francisco, né? Os três Francisco, né? Agradecer aí e
essa ajuda aqui é... Já tem um destino pra ela? Já tem um destino já. Pra... Eu acho que é comprar capão. Pra... Também. Em breve eu vou fazer capão por 3 Chico, né? A gente vem até amanhã, viu, colega? Brincadeira. Tá bom. No decorrer, né? Com o passar do tempo... Tá certo, pois o recado tá dado. Agradecemos imensamente a todos. Chico Web, TV Chicão. Agora vamos pra casa da nossa amiga... Toninha Baia. Toninha Baia, que fica nessa mesma direção aqui, ó. Passando pra ali. Pois vamos lá? Vamos lá, e um abraço pro Francisco aí, viu? Tá. Nós nos encontra. Uhum. Muito em breve. É, mas vocês vão encontrar ele por ali. Ah, tá pra lá, né? É, ele tá lá pro campinho, vocês vão encontrar muito ele. Bem. Pois até, até. Tá, até. Tchau, obrigado. Fala, Toninha, como é que vai? Tá bem. Estamos aqui em frente à sua casa, portanto... Só aqui na frente ou é toda ela que tá no ponto de cinta já? É, por em redor dela todinha. Ah, certo. Pra nos acabamentos de 10, né? Entendi. Então até a casa da nossa amiga Toninha aí, chegou uma doação aqui através do TV Chicão, bora lá. Dona Toninha, nossa amiga Joaquina de Vila Velha Espírito Santo, mandou aqui R$50 para dar uma força aí na a sua casa. Construção da sua casa. Muito que agradecer essas pessoas, né, que estão me ajudando. Agradecemos muito imensamente. Agradeço. Coração. Tá certo, tá entregue. Muito obrigado, dona Joaquina de Vila Velha Espírito Santo. Santo. Chicão. Chico Evo, agora vamos para frente? Vamos para outra região. Então agora mais para frente aqui. É. Vocês acompanham o vídeo, agora vamos para outra região que é para cá. Valeu, valeu. Tia Miriam, como é que vai? Tudo bem? Tô bem. Tia Miriam está morando no pé da colina, lá onde o vento faz a curva, no pé da montanha. Portanto, tá aqui, você vai para lá muito em breve, para a beira da estrada. Uhum. Lá onde passa o progresso mais perto. Fé Deus, nós vamos para lá. Tudo bem? Fui pescar ultimamente? Não, estou sem pescar esses dias. Ah, sim. O Zé Maria não está? O Zé Maria foi se banhar, chegou agora e lá de casa. Ah, entendi. No entanto, tia Miriam, é uma doação aqui que, que veio da nossa amiga Daltina. Portanto, ela lhe mandou R$100 aqui, tá? Para sua casa nova. É a nossa amiga Daltina que... Ah, sim, não tem aqui a cidade dela. No entanto, é a nossa amiga Daltina, lhe mandou R$100 que veio através dos contatos da Conceição dos Balaio. Uhum. E aqui está, R$100. Você já olhou, conferiu? Oi. Tá certo, né? Tá certo. Nossa amiga Daltina, que fala com Conceição do Balai, portanto, lhe mandou R$100 para você comprar de alguma coisa para sua casa, um presentaço aí, tá certo? Sinto cheiro de peixe assado, é aqui? É. Mas você não foi pescar? Não, é lá no Porcinho. Ah, é lá a Miriam tem uma grande chácara, quer dizer que foi um porcino. Não precisa a gente ir pescar, não. Olha só aquela claridade ali. Agora isso é um raio solar passando ali. As nuvens, né? As nuvens, querendo chover. Parece que, olha só, o sol tá batendo os raios lá e dá esse efeito de escuro e claro. Bom, tá certo, tia Miriam, por estar entregue. Muito obrigado a todos. E agora, vamos para outra região. Ah, sim, os agradecimentos. Muito obrigado mesmo. Eu agradeço, né? Nossa amiga Daltina. Daltina, eu fico feliz. Porque cada ajuda seja bem-vindo, né? Exatamente. Que não é a casa ali. Em breve eu tô chegando lá. Tia Miriam tá vivendo ultimamente uma tristeza muito grande com essa casa, né, tia Miriam? Não, olha aqui o sorriso. Não acredito, vê que é tristeza. Ah, eu tô muito feliz, gente. Sim, você não imagina. Hoje mesmo a minha terminou lá. De rebocar? E eu tô cada dia mais... Tá tudo rebocado por dentro, né? Por dentro. Certo. Uhum. Aí agora a gente vai comprar... estamos esperando só ter. A madeira já tá lá pra cobrir a cozinha e o alpezinho na frente. E aí se tiver chegado as portas, eu já tava lá. E a janela, né? Bom, vai que o Zé Maria pula pela janela. Eu digo assim, lá de fora para dentro, né? Aí nós estamos lá, com fé em Deus. Brincadeira, tá, né? Certo. Muito obrigado mesmo, a gente fica feliz. Feliz mesmo. Agradecemos imensamente. Portanto, Chico Web, TV Chicão, vamos para frente. Vamos lá. Mais outra caminhada de volta. É, vamos lá. A caminhada de volta que é minha ótima. É. Hoje tá certo. Acompanhe o vídeo. Dona Adralina, como é que vai? Bem. Chegamos aqui... Quase escurecendo. Quase escurecendo. Estamos usando aqui, olha só a nossa ideia aqui. O Chicão botou aqui o celular e o refletor, quer dizer, a iluminação do celular. Portanto, aqui o Chico tem um recado para lhe dar. Agora é por isso que serve os três Chicos. Um segura, um ilumina. Chico, né? Eu e o Chico. Aí outro grava e outro passa o recado. É. Exatamente. E até que iluminação agora. Aí é a Tramp, né? Três, né? É. Pois aí nós estamos aqui com nossa amiga Cida Alves, de Araruna. Paraná, mandou para você R$100. Andrelina das Bonecas, viu? Ela botou o seu nome, Andrelina das Bonecas. Agradecida para ela, que Deus dê muitos anos de vida para ela, tá? Confira direitinho.
E é bom que até diferencia da outra Andrelina lá do, né? Exatamente. Que é a comadre do Gil. Tá aqui, R$100 tá entregue. Portanto, aqui é a Andrelina das bonecas. Andrelina das bonecas, exatamente. E o Márcio, tudo bem? Tranquila? Tudo bem, graças a Deus, estou bem. Pois tá certo, você deu seu recado. E meus sonhos era de eu realizar, fazer minha casa, né? Sim. Aí, como você sabe, que eu tenho uma partezinha para mim comprar materiais, né? Mas não dá de comprar todos, porque só dá para comprar uns 3, 4 milheiros de tijolo. Mas o resto não dá. Sei como é que é. Pois vamos ver no decorrer dos vídeos, no andamento das coisas, né? Aguardar mais, tá certo, dona Adelina? Tá certo? Bom, tá bom. Pois muito obrigado a todos e agora vamos para casa da dona Mocinha. Vamos lá, é bom atender a escola. Obrigado, Deus deu muitos anos de vida para a pessoa que me aldou hoje de R$100. A dona Cida Alves. Dona Cida Alves. De Araruna. Araruna, Paraná. Pois, muito obrigado. Muito pois obrigado, muito obrigado e acompanha o vídeo agora. Vamos para casa da dona Mocinha. Dona Mocinha, como é que vai? Que era para me matar no dia 2, que no dia 2 já que eu estou completando um ano, mas aí o Edmar já tinha feito contrato para matar dia de ano. Dona Mocinha está terminando de concluir aqui uma conversa, a história dela, que nós estamos sendo convidados aqui para vir almoçar no dia 2. É, no dia 1º. Ah, dia 1º de janeiro. Que aqui no dia 2 eu estou completando um ano, mas aí tem outro almoço. 52 anos. No dia 59. Ah, 59. É. A gente vem, né? TV Escão, Chico Web. É, 59. 59, colega? É. É. Ali é a sua filha. Muito obrigado pelo convite. E a senhora está jantando aqui, ele não quis incomodar, pode continuar jantando tranquilo. Não, tá bom. Aí eu encerro mesmo. É, vai encerrar, né? Aí ainda tem aqui o bis aqui, né? Esse outro prato aqui. É o TV Escão, tem um recado para dar aqui, dona Mocinha, que tá vindo a nossa amiga. Joaquina, de Vila Velha, Espírito Santo, sempre aqui mandando as ajudas para dona Mocinha, né? Muito obrigado, muito obrigado. Muito obrigado. Ela mandou aqui R$50 para você, viu, dona Mocinha? Aqui está, tá entregue, tá registrado. Deus, Nossa Senhora, ajude ela toda vida até esse coração bom. Agradecemos imensamente. Aí a senhora já compra um presentaço para o seu, para passar de aniversário dia 2 de janeiro. Está bem pertinho, né? Tá perto. Pois é, Francisco. Hoje é 24. Tá certo, dona Mocinha? Está entregue? Está entregue, Francisco. Muito obrigado. Deus ajude nós todos. A nós todos. Defenda daquelas mulheres. E nós é tirar a tarefa fora. A tarefa, não é verdade? Pois é. Você conhece aqui o Chico Web? Veja quando você está olhando para ele aqui. Pois vamos embora, TV Escão. É para mesmo para o almoço, eu não estou com brincadeira, não. Não, a gente vem. De coração. A gente vem, hein, sim. É almoço, mais ou menos 12h30, né, da tarde? Não, a gente aí a gente vai passar mais cedo. Vai ser, certo, tá bom. Mas você passa assim, mais tarde. É, tá certo. Pois aqui a gente vai encerrar mais um vídeo recebido para a TV Cultural Chico Museu em parceria com Chico Web TV Escão. Lembrando que muito em breve mais vídeo recebido. Portanto, muito obrigado a todos. Pois é, obrigado de novo, porque vocês têm me ajudado. Porque foi quem fez a ponte para me chegar lá, né? É, somos a ponte. E Deus te favor, e agora já tem outro amigo aqui que também está ajudando. Exatamente, os parceiros, os amigos, a outras pontes. Lembrando que está chovendo bastante na região de Esperantina. Aqui naquela menina, aquele grossinho. Está chovendo. E está chovendo, está relampiando, a gente vai parando por aqui, dona Mocinha, que pode faltar luz, viu? Já a gente conversa mais sem estar gravando, no entanto. Muito obrigado a todos, se inscreva no canal, dê seu gostei, Chicão. Valeu, muito obrigado aí, dona Joaquina, e a todos que estão sempre ajudando aqui as famílias da nossa região. E aqui é o Chico Web, ali é a sua filha, como é que vai, tudo bem? Nossa amiga Erneide, filha da dona Mocinha, como é que pronto? E aqui é o Chico Web. É isso aí, meus amigos, vocês que nos acompanham, vocês viram todas as doações nos nossos vídeos. Se não foi nesse vídeo, vai ser no próximo vídeo. Senhor, desculpa nós aí a todos, mas o recado está dado. E o Chico Web está de maleta aqui, né? É. Carregando aqui porque está mais seguro carregar as encomendas, você entendeu? E organiza melhor, né? Organiza melhor. Muito obrigado, meus amigos, que confiam no nosso trabalho aí. E a gente está encerrando mais um vídeo para a TV Cultural Chico Museu aí. E até o próximo vídeo. Valeu.